No Rio, dizem que nenhum ônibus roda vazio de madrugada. Naquela noite, eu era a única passageira. Pelo menos foi o que eu pensei no começo. Aquele dia no trabalho tinha se estendido mais do que o normal. Saí do escritório no centro do Rio, já passava da meia-noite. Uma chuva fina e persistente caía, transformando as luzes da cidade em borrões amarelados no asfalto molhado. O tipo de chuva que não te encharca, mas que entra na alma. O ponto de ônibus estava deserto. Nenhum táxi, nenhum carro de aplicativo disponível. Meu celular, claro, estava sem sinal. Uma ilha de silêncio no coração de uma cidade que nunca dorme. A solidão era quase palpável, como o ar úmido que eu respirava. Esperei o que pareceu uma eternidade. O som da garoa sendo o único companheiro. Finalmente, vi um par de faróis se aproximando lentamente. Um ônibus. Ele parou na minha frente, rangendo. Não havia número na lateral, só um letreiro digital completamente apagado. Por um segundo, hesitei, mas o cansaço e o frio me empurraram para dentro. O motorista mal me olhou quando paguei a passagem. Era um homem de meia-idade, com um olhar vazio, fixo na estrada à frente. O rádio estava desligado. O único som era o motor e o barulho rítmico dos limpadores de para-brisa. Sentei no meio do ônibus, perto da janela. Conforme avançávamos, uma sensação estranha começou a tomar conta de mim. Passamos por ruas que eu conhecia de cor, a Presidente Vargas, a Rio Branco, mas elas pareciam diferentes, mais longas, mais vazias. As esquinas familiares pareciam distorcidas, como se eu as estivesse vendo através de um vidro embaçado. O ônibus não parava. Nenhum sinal era solicitado. Ninguém subia. Foi então que notei que não estava sozinha. Havia pessoas sentadas nos bancos da frente. Algumas silhuetas. Elas estavam completamente imóveis, todas olhando para a frente como estátuas. Ninguém piscava. Ninguém se mexia. O ar ficou pesado. Eu era a única coisa viva naquele espaço. Entramos em um túnel. A escuridão do lado de fora foi substituída por uma sequência de luzes alaranjadas que piscavam monotonamente. Dentro do túnel, o tempo pareceu desacelerar. Olhei para o meu relógio. O ponteiro dos segundos estava parado, congelado, entre um instante e outro. Senti um calafrio percorrer minha espinha. Não era o ar condicionado. Era algo mais profundo. Um frio que vinha de dentro. Quando saímos do túnel, a cidade do lado de fora já não era a mesma. As luzes de Copacabana, que deveriam estar brilhando à distância, eram apenas pontos fracos e borrados. As ruas estavam completamente vazias, sem um único carro, pessoa. Parecia uma maquete abandonada do Rio de Janeiro. A sensação não era de estar perdida na cidade, mas de não estar mais nela. Tomei coragem e caminhei até a frente. Minha voz saiu trêmula. Moço, esse é o último ônibus? Ele não virou o rosto. Apenas respondeu com uma calma assustadora, a voz grave e sem emoção. É o único que passa a essa hora. Sua resposta não me tranquilizou, pelo contrário. O único soou definitivo, como uma sentença. Voltei para o meu lugar, o coração martelando no peito. O silêncio era absoluto agora. O motor parecia ter sumido, o som da chuva também. Estávamos flutuando no escuro. O ônibus finalmente parou. Mas não era um ponto final que eu conhecia. Não havia placas, não havia ruas, não havia prédios. Apenas um vasto espaço aberto, engolido pela escuridão. Parecia o fim do mundo. As figuras imóveis começaram a se levantar, uma por uma, em um silêncio total. Moviam-se de forma lenta e coordenada, como se seguissem um roteiro invisível. Elas desceram pela porta da frente e desapareceram na escuridão. Eu continuei sentada, paralisada pelo medo. Descer para onde? O motorista virou o rosto na minha direção pela primeira vez. Apenas um pouco, o suficiente para que eu visse o contorno do seu perfil contra a noite sem estrelas. Sua voz ecoou no silêncio.
Você ainda pode descer ou continuar. Olhei pela janela. Nada. Apenas um vazio que meu cérebro não conseguia processar. Não era o rio. Não era lugar nenhum. A porta do ônibus fechou-se com um silvo suave. E começamos a andar novamente, avançando para o coração daquela escuridão desconhecida. No rio, nem toda rota leva de volta.